Fala galera, aqui quem? Fala Vagabos Manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E nesse vídeo vou mostrar o local exato da categoria secreta desta semana 5. Lembrando que para você pegar essa categoria, você precisa ter feito todos os desafios da semana 1, da semana 2, da semana 3, da semana 4 e também todos os desafios da semana 5 que lançaram hoje. E obviamente ter o passe de batalha pago, né? Assim que você completar todos esses desafios, você vai ganhar esta tela de carregamento aqui, ó, manos. E ali no canto tem o desenho da categoria secreta que está em cima daquela construçãozinha. E ao redor dessa construção tem um triângulo de cactos, ok? Bom, fica exatamente nesse prédiozinho aí, entre aspas, nessa casinha, né? Que fica na localização I6 do mapa. Fica bem próximo daquela pista de corrida. Tem um triângulo de cactos ao redor dela, então é bem fácil de identificar. Então é só você cair ali e pegar a sua recompensa gratuita que está em cima dessa casinha, ok? E lembrando novamente, você precisa ter feito todos os desafios da semana 1 até a semana 5 para estar pegando ela, ok? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se esse vídeo foi útil para você, mano, deixa seu like que não custa nada e me ajuda demais. E mande para seu amigo aí para ele ficar sabendo também do local exato da categoria secreta grátis aí desta semana 5, beleza? Então é isso, galera, valeu, falou, aquele abraço e eu fui!